campo. Mourão que faz uma boa armação, olha lá. E olha o chute pro gol! Gol do Campo Mourão! Hernandes! E o gol sai numa jogada de bola parada. O passe mais atrás pro Hernandes, que solta a bomba pro fundo do gol. Da equipe do Foz Cataratas, chute forte de pé direito no cantinho. Prorrogação, na verdade, pra cá zero. Olha só o giro do Fabinho! Gol! Do Campo Mourão! Dele, do pivô que entende, que sabe que tem qualidade, Fabinho! Lindo giro para ficar cara a cara com o goleiro Henrique e tocar pro fundo da rede. Fabinho, camisa 9 do Campo Mourão. Deixou o Léo Costa na saudade. Tocou pro fundo da rede, aumentando a vantagem do Campo Mourão. Fabinho agora 2 para o Campo Mourão, 0 para a equipe do Foz Cataratas. Golaço do Fabinho, né? Você tem uma falta a mais, olha a chutada do Campo Mourão, chute! Gol! Hernandes, mais um dele para o Campo Mourão. Que pancada para fazer vibrar o torcedor em Campo Mourão. E agora, para não restar mais dúvida nenhuma, vamos para a prorrogação. O Campo Mourão vence o jogo no tempo normal. Que pancada do Hernandes. 3 para o Campo Mourão, 0 para o Foz Cataratas. Golaço, que chutaço do Hernandes, né? Daqui a pouquinho, hein? Já começa Carlos Barbosa e Joaçaba. E olha só o gol! Gol! Do Foz Cataratas! Na jogada de bola parada, a cobrança do escanteio direto pro gol. E o David tentou fazer a defesa, a bola acabou entrando. É importante o David, hein? Chegada! Gol! De novo ele! Fabinho para o Campo Mourão! Deixar tudo igual no placar. Com Betinho como goleiro linha, Fabinho recebe, toca no cantinho direito, empata o jogo. Brilha a estrela do goleador. Fabinho, gol decisivo na prorrogação, restando em 44 para acabar.